pode. Bom, você tá usando. Não, não pode. Ah, então, olha, temos aqui, olha, não temos muito mais. Tem que ter esse também. Tem que ter esse daqui, ó. Esta tem uma caixa aqui. Já está fechada e depois. E podes pendurar aqui. Tens aqui, olha, tudo está aqui. Espera, tu já.